doutora Carol e delegado Emerson, o Brasil deve legalizar o uso de drogas? Sim. Não. Começamos bem, hein? Para combater os crimes que possuem relação com as drogas, deve-se investir mais em saúde, educação ou segurança pública? Saúde. Saúde. A maconha é a porta de entrada para outras drogas? Não necessariamente. Não existe porta de entrada. Todas as portas são possíveis de serem abertas pelo usuário. Depende da oferta, depende do mercado, depende da grana que ele tem no bolso e das necessidades psíquicas. Verdade. Lexotan, Rivotril, whisky, gin, também são drogas, né? Elas são menos perigosas que a maconha? Não. A única diferença é que, como elas são legais, você não vai tomar uma ruim nem da polícia e nem de ninguém por estar comprando elas. Não, concordo com a doutora Carol.